Editados do Brasil, hoje, Karen Berger versus Júlio Schwartz. Bom, então é isso aí. Hoje a gente decidiu então falar até então nessa série A Guerra dos Roteiristas, mas uma coisa que a gente não pode perder de vista é que tão importante, ou em muitos casos mais importante, como a gente vai ver aqui, do que o próprio roteirista, é o editor. A gente fala um pouquinho da diferença do, assim, hoje qualquer quadrinho que você pega tem assim, editor, né, vamos pegar o da Panini, editor e editor original. Quer dizer, pô, que esse cara que recebe o crédito de editor aqui no Brasil, ele não faz aquilo que o cara faz. Que é o editor lá. É, então assim, o que principalmente editor, lógico, tá falando editor de material que vem de fora pra cá, né, então assim, esse editor é um outro papel que ele faz, não tem nada a ver, ou tem muito pouco a ver com o que esse cara lá de fora tá fazendo de fato. Ele é tipo um showrunner mesmo, ele tem lá noções a respeito do que pode, o que não pode, ele que vai dar o tom. E a gente já falou muitas vezes aqui que o problema não é quem tem a ideia idiota, o problema é quem autoriza. Quem autoriza é o editor. É. Quando o cara é um bom editor, ele imprime a marca dele e o negócio anda, né? Por quê? Porque o cara tá podando. Nem toda ideia é boa, nem toda ideia é ruim. Agora, o editor é foda, esses caras, editores, são foda por isso. Porque o cara tem que pegar ali o que é uma... distinguir o que é uma boa ideia do que é uma ideia ruim. Às vezes o cara pega uma ideia ruim, como foi o caso do One More Day do Spider-Man, e resolve transformar numa saga, né? Que é uma ideia ruim. Ou às vezes não, o cara pega uma ideia boa e fala, não, nós não vamos fazer isso. E às vezes é uma puta ideia. A gente resolveu falar de editor por isso, assim. Esses grandes roteiristas que a gente tá falando aqui, que falou até hoje, nenhum deles trabalhou sozinho. Todos eles tinham um editor que influenciaram aquela obra mais ou menos, mas todos... Às vezes dando liberdade pro cara fazer o que ele achava. Que é também uma decisão editorial, você dar ou não, até onde você confia no cara. Exatamente. Né? E aí a gente trouxe hoje para falar dois editores, né? Uma editora e um editor foda, que é a Karen Berger, que ela só foi a mulher responsável por criar praticamente o selo Vértigo, né? Na DC, e o Júlio Schwartz, que o pai da Era de Prata. Bom, a Karen Berger é lendária, editora da Vértigo. Ela tem 56 anos, formou em literatura inglesa e história da arte em 79, e aí ela já saiu da faculdade e foi trabalhar como assistente do Paul Levitz na DC. Então, o Paul Levitz, ele era, na época, um dos editores da DC, e ele, anos depois, veio a ser o presidente da DC. Então, ele já tinha, um cara que tinha uma influência grande dentro da editora. Bom, no começo dos anos 80 ela trabalhava como editora de algumas coisas ainda mais ligadas aos super-heróis, Brave and the Bold, Legião dos Super-Heróis, coisas desse tipo, mas ela estava mais interessada em histórias de horror, de mistério, então aí ela queria, como ela queria trabalhar com isso, ela foi migrando para uma das edições que tinha na casa, que era a Casa dos Mistérios, que é um ícone da DC Comics. A Casa dos Mistérios era e ainda é uma compilação de histórias de terror e tal. Tinha uma outra revista que era tipo uma revista irmã dessa revista, que era a Casa dos Segredos. Isso, que uma era apresentada pelo Caim e outra pelo Abel, que são personagens do Sandman. Exatamente. Esse tema para quadrinhos, ele remete àquele, a EC dos anos 50, que era a editora que publicava quadrinhos de terror e tal, e que foi vetada. Então a gente tem um post sobre isso, também vai estar linkado aqui. O Vertan era um cara que escreveu A Sedução dos Inocentes, né, que é um livro que falava que os quadrinhos estavam corrompendo a juventude norte-americana. Basicamente, os quadrinhos que estavam corrompendo a juventude norte-americana tinham quadrinhos super-heróis aí, mas eram basicamente quadrinhos de terror, certo? E aí deu uma puta polêmica, os caras foram chamados para depor no Congresso e tal, e aí o que eles fizeram? Então, os negócios viram que a barra ia pesar, então os editores da época, né, era de prata lá, eles fizeram o quê? Como se fosse um código de autocensura, que é o Comics Code. Só que tem um detalhe, no Comics Code, basicamente, grande parte da censura que tá, eles estão fazendo referências a ideias de terror. E o que eles fizeram com isso? Eles foderam o Bill Gaines, que era o dono da EC Comics, que produzia praticamente só histórias de terror. Então, pô, praticamente o cara faliu, né? Porque o que você vai produzir além daquilo, né? E aí tem gente que fala assim, ai meu Deus, mas quase acabou com a indústria dos quadrinhos. Até concordo, mas veja, tem duas coisas que tem que se lembrar. Primeiro, que os caras não era uma coisa imposta, era uma autocensura. E outra, foi a partir desse código, dessa autocensura, que foi criada a Era de Prata. Esse boom que teve super-heróis também é por causa do Comics Code. Então, o Comics Code é o grande vilão da história, tem um porém aí. E aí, 25 anos, 30 anos depois disso, é interessante que aí
nasceu o selo Vértigo, que tinha como foco principal... Que era uma pegada de terror. Trabalhar exatamente os mesmos conteúdos para esse outro público, que era o público da IC, lá na década de 50. Que, então é tipo uma reviravolta, assim, que demorou 20, 30 anos, mas que... Que desemboca aí na DC. Novamente que ideia. A humanidade tem 20 ideias que vão se repetir no filme. Julia Schwartz, pai da Era de Prata, né? Ele nasceu em 1915, faleceu em 2004, com 88 anos. Ele publicou um dos primeiros, ou o primeiro, talvez, fanzine de ficção científica dos Estados Unidos, junto com o Mort Weisinger, que é nada mais nada menos que o criador do Aquaman, do Arqueiro Verde e do Flash da Era de Ouro, que é o Joe Ciclone. Esse chamava Time Traveler, né? Então foi um dos primeiros trabalhos dele. E depois ele fundou uma agência de representação literária junto com os caras. E é interessante, essa agência chegou a publicar coisa do Ray Bradbury, que é o cara do Fahrenheit 451, né? E do Lovecraft, que é que a galera conhece do Mitos de Cthulhu e tal. Então, pô. É um cara, você vê que o cara tem uma pegada, não, talvez não propriamente... Muito mais ficção científica, né? De literatura. Isso, de literatura, de ficção científica, e também o cara pra mim não é um roteirista, mas é um cara que tá ali tendo ideias por trás e tal. E aí, o Schwartz também foi um dos organizadores da primeira World Science Convention, em 1939, que são aquelas... Né, o início das convenções de ficção científica. Ele criou as Comic Con. Não era porque não tinha, mas é como se fosse um vídeo, a gente pode falar assim, né? E aí em 44, com 29 anos, ele virou editor da All American Comics, né? Que vai sair, que depois vai ser uma dos títulos que vai virar DC Comics. Praticamente todos os personagens da Sociedade da Justiça eram publicados pela American Comics. Tanto é que a Sociedade da Justiça aparece na All American Comics, né, que foi a primeira ideia das super equipes, né, dele. Em 56, então, que já tem toda essa onda do Comics Code e tal, ele junta ele, o Carmine Infantino, o Joey Kubert, para então fazer, né, a grande reformulação dos heróis da Era... que vai ser chamado da Era de Prata. Que é o quê? Pegar heróis da Era de Ouro, né, e dar uma nova roupagem e lançar eles de novo, que aí vai ser convencionado. O primeiro deles é o Flash, né? Aliás, primeiro não, segundo, porque o primeiro mesmo é o Caçador de Marte, Martian Manhunter, aqui conhecido como Ajax Marciano, mas não teve esse personagem, não teve sucesso, e aí é considerado então um grande iniciador da Era de Prata, é o trabalho dele com Flash, né? Que aí vai dar essa pegada de ficção científica dele, em grande parte essa pegada de ficção científica da Era de Prata, quem deu foi o Julio Schwartz, por conta também do peso do Comics Code, que outras coisas estavam proibidas. Bom, a Karen Berger estava lá na Casa dos Mistérios, Casa dos Segredos e tal, mas essa série, que ela gostaria que fosse mais sobre terror e suspense e tal, por causa do Comics Code ainda, usava muitos personagens super-heróis da DC. Tinha essa pegada mais, talvez... literária, que para ela era uma coisa importante, porque ela tinha feito literatura inglesa, então a pegada dela era isso, ela queria uma coisa mais literária, que fosse de terror, de suspense, mas ela ainda estava trabalhando com super-herói, não era exatamente o que ela queria, mas era isso que dava para fazer ali. Em 84, o Levine saiu do Monstro do Pântano como editora, ela passa a ser editora do Monstro do Pântano. Nessa época tem uma das histórias que são clássicas, que é o Sonho da Razão, que já é do Alan Moore essas histórias. E aí ela tá editando, então ela já tá começando a entrar em contato com esses meninos que estão vindo da Inglaterra. Inveja, né? Isso. E aí ela tá editando algumas coisas desse pessoal que tá chegando, mas ainda não tem um projeto para eles que vai vir a ser a Vertigo mais para frente. Ela ficou aí, ela inclusive editou por anos, inclusive já fazendo outros trabalhos já também, Mulher Maravilha. Ela ainda ficou um pouco nessa coisa dos super-heróis. Mas aí tem uma virada ali, porque o Monstro do Pântano começou a fazer sucesso, começou a vender mais, derivou dali o John Constantine, então ele passou a ter um título próprio, que era escrito pelo Jamie Delano, que também é o Hellblazer, que é também do British Invasion, e ela já automaticamente virou editora desse título, depois entrou o Homem-Animal do Grant Morrison, então assim, começou a aparecer coisas de autores que vinham de fora, que tinham uma outra cabeça, de peso, vindos da Inglaterra, trazendo então todo um escopo cultural que para ela era uma coisa que ela...
Todos editados pela Karen Berger. Todos, então, passaram para a mão dela, porque ela, provavelmente, lá dentro da DC naquele momento, era a única pessoa que tinha condição de formação tal para poder dialogar que com aqueles caras. Que tinha escopo, isso que você tocou no ponto. Assim, devia ser uma das poucas pessoas que tinha escopo intelectual para lidar com essa galera. Com os argumentos que eles estavam trazendo para os quadrinhos. Que é o que a gente estava falando, assim, ela era a única pessoa ali que tinha... Com, assim, a capacidade de distinguir uma boa ideia de uma ideia ruim com esses caras, né? Então, a partir dessa o Flash, né, da Era de Prata, o Barry Allen, foi um puta sucesso. E a partir de então, começou uma pegada de revitalização de heróis da Era de Ouro para essa pegar uma pegada mais científica. Então, ficou o quê? O John Broome e o Gardner Fox para fazer o Lanterna Verde. Uhum. Puta sucesso. Uhum. Depois, Gavião Negro, Átomo, né? Então, e veja, a grande mente que está por trás desses caras é tudo cara, o Júlio Schwartz. Lógico, os caras lá têm eles como roteiristas, mas quem dá a ideia, que seria o argumento, é tudo o Júlio Schwartz. Ele cria o High Concept. Né? Ele cria o High Concept no negócio e tal. Você não sabe o que é High Concept, a gente tem a... Bota um link aí pra galera da nossa série antiga. Mas esse é a pegada do Júlio Schwartz. Ele tem um personagem que é dele, que é o Adam Strange, né? Que ele cria e tal. Mas é isso. E a ideia de criar a Liga da Justiça é do Júlio Schwartz. Então, olha aqui que é um editor, cara. O cara tem a ideia. Falou, vamos fazer uma equipe de super-heróis com tal, tal, tal. Quem me escreve isso? Fulano. Então, vocês, né... Que deve ser legal. Monta a equipe criativa, porque ele sabe que os caras têm já uma pegada XY lá, e ele mesmo define os personagens, entrega pros caras, é isso. É isso. O cara que vai dando as diretrizes. Né? Aquela ideia também do... Aqui é o Joe Ciclone, que é o primeiro Flash, que lá é só Flash, e essa ideia, por que o Barry Allen chama Flash e tem aquele uniforme? Porque quando ele era criança, ele lia histórias do Joe Ciclone, ou do Flash original. O Flash de Dois Mundos, que é o grande marco, que é quando o Joe Ciclone, ou o Jay Garrick, no caso, encontra com o Barry Allen. E aí você fala, bom, tem duas terras ali. Isso. E aí é o começo do multiverso da DC. Que é a ideia também de Júlio Que, pô, que ideia vem do cara. Então, isso que é um editor. Em 64, ele foi chamado pro Batman. Ele queria dar mais uma pegada, volta às origens. Chamou o Carmine Infantino e o John Broome pra fazer. Não deu certo, por quê? Porque em 66 aparece a série de televisão do Batman, né? Que aí não dava. Assim, a galera queria ver aquela coisa psicodélica, ou então um Batman mais parecido com a série. Né? Não deu certo e tal. Mas a série durou pouco. Foi 66, 68. Apesar de ter sido puta sucesso, ela foi curta. E aí, logo em seguida, o quê? O Júlio Schwartz falou, não, vamos tentar voltar essa pegada. E aí chamou o quê? O Dennis O'Neill e o Neil Adams, que aí, meu... Que é uma base clássica do... Que aí volta toda aquela pegada no ar que o Frank Miller bebe pra fazer o Cavaleiro das Trevas. Mas assim, ó, ideia de quem? Do Schwartz pegar esses caras aí. Então, isso também é uma pegada de editor. Falou assim, olha, eu quero fazer isso, ou seja, eu quero que o Batman volte a ter aquela pegada no ar, ser um vigilante e tal. Quem que tem competência para fazer isso? Aí você convida a pessoa certa para o trabalho certo, isso também é uma pegada de editor. Entre 71 e 86, o Júlio Schwartz também foi editor do Superman, que ele tentou dar uma placada naquelas coisas da Era de Prata, aquelas coisas pegadas psicodélicas. Curioso, né? O cara é pai da Era de Prata e meio que quis... conter um pouco aquilo, talvez um pouco de saturação mesmo, as ideias também uma hora elas cansam, né? E aí em 86 você tem a crise nas Infinitas Terras, que a gente estava falando, e aí ele se aposenta, né? Então logo depois ele se aposenta, ele sai da DC. Então, mas não é assim, não é só isso que é um editor, entendeu? Porque, por exemplo, o Júlio Schwartz tinha um estilo de Sim, ser editora. Claro. A Karen Berger tinha outro estilo. Então, ela estava trabalhando com jovens que vinham da Inglaterra, que tinham uma outra pegada completamente diferente. Ela mesma tinha um escopo intelectual para acompanhar esses caras. Então, vinha o Grant Morrison fazer um Homem-Animal e escrever e colocar ele mesmo como personagem no próprio quadrinho. E ela dava liberdade total para ele, porque ela estava... ele estava fazendo uma coisa metalinguística e para ela isso era uma coisa interessante, era levar a mídia a um nível que a mídia não tinha chegado ainda. Então é um outro estilo de edição, quer dizer, de ser editor, né? De trabalhar como editor, mas é um estilo também interessante se você tem, se a sua equipe é uma equipe muito criativa e tem muitas ideias interessantes, de você deixar fluir isso e preservar essas pessoas da indústria que quer
moldar, ou que já tem ideias pré-concebidas a respeito do que é um produto e que vai tentar moldar aquilo porque sabe que vai vender. Porque aquilo, na verdade, era um grande risco. Né? Ela, na sequência, ela foi editora da Orquídea Negra, que também que é a chegada do Neil Gaiman para DC. E ela foi editora da versão, da impressão americana do V de Vingança do Alan Moore, com quem ela já trabalhava no Monstro do Pântano. Então essas coisas somadas, elas desembocam em 89 no Sandman, que já sai com o selo Vértigo. Mas todas essas coisas depois disso, quando foram reeditadas já com o selo Vértigo. Então não existia o selo oficialmente quando elas começaram a ser editadas lá atrás, mas elas passaram a fazer parte dessa família, acho que elas estão dentro dessa temática e eram todas filhas da Karen Berger como editora. Acho que ficou claro, tanto para DC ali quanto para eles mesmos, assim, que tinham duas linhas ali na editora e que elas deviam dizer... Deviam pelo menos ser dois projetos editoriais diferentes. Né? Tem uma edição que o Neil Gaiman comenta mesmo das podas, mas não é reclamando, não. É até agradecendo a Karen Berger por ter podado ele mesmo. Uhum. Né, e por ter dado dicas preciosas. Né? Então, assim, ela dá mais liberdade, mas não é, não é. A gente tem que também parar de ter a ilusão de que o cara trabalha com total liberdade criativa. Eles todos eram muito, muito novos. Né? Eles não tinham muita experiência com escrever histórias especificamente para quadrinhos, escrever um roteiro para quadrinho. Então, muitas vezes, o papel do editor é dar um toque e falar assim: olha, isso aqui, se você está tentando levar a história para esse lugar, é melhor você faz assim. Espera para soltar essa informação, ajudar o cara nessa coisa, assim. Isso, na verdade, é muito construtivo. Julio Shores, eu acho que ele tem essa coisa meio de um showrunner mesmo, que é assim, o cara vai, ele tem as ideias, ele faz reuniões, ele interfere mesmo, porque ele que tá querendo ter um... Ele seria um produtor executivo, mas se fosse um filme, ele é o produtor executivo, ele que dá o corte final, ele que decide quem que entra ou não, e ele tem essa pegada mais incisiva mesmo como editor. E ela acabou então impondo o estilo dela, e aí o que hoje a gente chama de Vértigo, o que a gente chama de trabalho de autoral em quadrinhos, que depois a Image está fazendo também, que é muito parecido com a Vertigo, tem a cara dela. Né? Então essa ideia, por exemplo, de que o quadrinho de super-herói é uma eterna renovação, o tempo todo reescrevendo e refazendo origem e rebootando. Na Vertigo é aquela história que eles vendem isso como se fossem histórias que têm começo, meio e fim. Então é história que não é que vai ter uma... vai começar de novo, vai pegar um outro autor e vai reescrever toda a história, não. Aquilo tem começo, meio e fim, é um novelão, é mais ou menos o que depois migrou para a televisão como aquelas mega filmes na televisão. Então, o quadrinho já estava fazendo um mega filme e depois isso vai para a televisão quando se faz uma série dos Sopranos, assim, é uma série que, em vez dela ela se fechar todo o episódio, você tem um longo caminho lá de algumas temporadas que fecham uma história, então tem mais uma pegada literária nisso do que, eu acho que tem uma influência da Vértigo e tal, que não é tão óbvia, mas acho que tem essa pegada. É minha impressão, dá licença, tá? Não, fica à vontade, mas acho que é tudo bem. Bom, galera, nosso amigo aqui, claro, obviamente tem que abrir a boca sobre esse assunto, porque... ele foi reformulado. Esse é o fruto da Era de Prata. Jorge, fruto do... Filho... Filho do Júlio. Julinho. Júlio Júnior, esse aí. Então, tudo bem. Eu não concordo com ele, eu voto na Karen Berger, mas isso é uma coisa muito pessoal. De qualquer forma, se você quer levar o Julinho Júnior para casa, hashtag quero o busto do Al Jordan, hashtag quadrinheiros... Aquele esquema de sempre, compartilha do post da fanpage para público, para todo mundo, para a gente poder ver. Quem compartilhar mais, daí a gente vai juntar os nomes de quem mais compartilhou e vai sortear isso no final. Está chegando no final. O Guiados Rodrigues está caminhando para o fim. Então, compartilhem, porque daqui a pouco ele vai nos abandonar. E camisetas da Nona. Aqui está o endereço dos caras. E é isso. É isso. Valeu, galera. Ah, e não é isso não, para, volta. Próximo episódio especial, editores... Editores brasileiros. A gente vai pegar dois caras aí, semana que vem vocês vão saber.
vai falar assim, o que tanto ok. A gente falou que o que se entende por editor aqui não é, mas então o que é um editor aqui no Brasil, o que ele faz e qual que é essa diferença. Próximo episódio. Até mais.